vendo aqui uma bucha de bombril? Um rabinho. Um rabinho, muito bem. A bucha de bombril, um rabinho. Precisamos da bucha de bombril e duas pilhas, presta atenção. A dessa está na frente do pessoal. E duas pilhas. Não, a pilha tem que estar boa, gente. Entendeu? A pilha tem que estar boa. Eu vou tocar fogo nesse bombril. E aqui vocês vão fazer isso na fogueira de vocês. Vocês vão acender sem fósforo. Entendeu? Eu quero que vocês acendam com o bombril. Então preste atenção, viu o que eu vou fazer? A pilha, gente, tem um lado positivo, negativo. Se você botar os dois lados, o positivo, gente, é o lado que tem um pontinho em cima, essa cabecinha. Todas as pilhas são assim. Se você botar ela desse jeito, ela não vai funcionar. Entendeu? Se você pega duas pilhas e junta, cada pilha dessa tem 1,5 volt. Se você pegar essas duas pilhas, juntar, botar um fio e botar na língua, você vai sentir um choque bem pequenininho. Já tentaram isso? É? Qualquer fiozinho pequenininho. Liga um pedaço aqui, outro aqui, encosta assim na língua, assim. Encosta na língua, o outro fio aqui. Hã? É, só que o choque vai ser maior, viu? Porque aqui vai ser 1,5 volt. Se você usar só uma pilha, não vai funcionar, tem que ser 3 volts. Porque 1,5 volt com 1,5 volt vai dar o quê? Vai dar 3 volts. Se eu ligar outra pilha aqui, vai dar, você vai somando, vai dar 4. Entendeu, gente? E assim vai. Quanto mais você ligar a pilha, agora tem que estar ligada certa, senão não funciona. Viu? Vamos lá. Preste atenção. Eu quero ver pegar fogo. Não mangue de mim se não pegar. É um positivo. Abaixa dessa. Por acaso pode não dar certo. Pode se abaixar aí também, viu? Preste atenção. É negativo. Olha aqui. Eu vou pegar a pontinha dela aqui e vou ligar no negativo. Entendeu? E vou ligar a outra não, só um pedacinho dela aqui, ó. Só uma pontinha aqui, ó. Tá pegando já. Que emoção! Queria pra queimar sua câmera. Tá vendo? Agora tem que soprar, gente. Se não soprar, não funciona. Eu vou aproveitar pra acender a minha já ali, ó. Se pegar onde? No dedo. Assopra que... Não dá choque. O fogo do bombril é bem pouquinho, não dá choque. Aprenderam, gente? Então providencie cada unidade 2 pilhas. Aí o bicho pegou. Máquina de fotografar, providencie rápido. Só a direção. Nada a ver, tá cheio até agora. Não, só a direção. Tá cheio de já com o Só a direção. isso aí, olha, todo mundo na sua barraca agora. Pode ir embora. Aproveita, pega logo. Bora.